Oi, oi galera, tudo bem com vocês? Eu e Guilherme estamos embarcando em mais uma viagem, dessa vez para Campos do Jordão. Então vem aqui comigo para acompanhar tudinho. Se você está aqui assistindo esse vídeo e gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de dar like e se inscrever aqui no canal. Isso é muito importante para mim. Mas agora vamos lá ao que interessa e começar a nossa viagem em Campos do Jordão. Galera, esse vídeo é um pouquinho mais extenso que os outros que eu já postei, mas é porque esse roteiro é topíssimo e super diferenciado, então eu tenho certeza que você nunca viu um roteiro assim em Campos do Jordão. Além de mostrar um pouquinho da cidade para vocês, nós vamos mostrar três opções maravilhosas de degustações que vocês conseguem fazer. Uma de cervejas, outra de vinhos e a última, que é a mais diferente de todas, que é de azeites. Então assiste até o final desse vídeo, eu tenho certeza que você vai se surpreender demais e vai amar. O hotel que nós escolhemos para ficarmos hospedados foi o Dom Boutique Hotel. Nós reservamos pelo Booking e ele é sensacional, galera, nós gostamos demais. Ele está localizado a cerca de 4 quilômetros apenas do Capivari, que é o centro turístico de Campos do Jordão. E indo de carro, esses 4 quilômetros dão mais ou menos uns 10 minutinhos, tá? Mesmo tendo a aparência característica e tradicional de quase todas as construções de Campos do Jordão, nós achamos ele um hotel com uma pegada mais moderna, fora que tudo está muito novinho. Essa daí é uma das varandas principais do hotel e tem uma vista maravilhosa e espaços de convivência que são um charme à parte. Essa avenida que passa na frente do hotel é uma das avenidas principais de Campos do Jordão. Ela chama Avenida Irineu Gonçalves da Silva e ela vai conectar o hotel até o Capivari. Gente, eu tentei gravar o máximo para vocês verem todas as áreas comuns do hotel, porque ele tem muita estrutura interna e externa para você usufruir. Sério, são muitos espaços de convivência. Fora que tem um café da manhã mega completo e fica em uma área super aconchegante, sala de TV e lareira, uma academia menorzinha, uma jacuzzi coberta e spa que todos os hóspedes têm acesso, é só reservar com o pessoal da recepção. Um restaurante com comidas muito gostosas e uma casa na árvore, gente, com uma vista super privilegiada. Ah, ainda tem os mimos, né? Além do pessoal que trabalha lá ser super receptivo, como fomos em uma época de muito frio, eles nos deram de cortesia um escalda-pés. Chique demais, né não? Ah, galera, vocês já me conhecem, né? É claro que a gente subiu lá na Casa da Árvore para mostrar aqui para vocês. Então vem comigo que tem um caminhozinho bom pra gente subir juntos. Lá em cima tem uma salinha pequena fechadinha que deve ser ótimo para jogar conversa fora e tomar um vinhozinho nesse frio, gente. E a varandinha tem uma vista linda de todo o entorno do hotel. O quarto que nós pegamos foi o quarto duplo deluxe com varanda casal. E ele tinha cama queen, armário para pendurar os casacos, TV com os aplicativos de streaming já conectados, aquecedor, que é muito importante, banheiro com ducha de alta pressão, secador de cabelo, frigobar, chaleira elétrica e uma mesinha, gente, com duas cadeiras com vista para varanda. Tem uma opção de quarto que também tem uma banheira de hidromassagem que vocês podem escolher. É a suíte deluxe com banheira de hidromassagem casal. Todos os quartos estão lindíssimos e super novinhos.
Galerinha, no Capivari vocês vão encontrar muitas opções legais de restaurantes que servem sequência de fondue, que é o fondue de carne, o de queijo e o de chocolate. O que vocês mais vão encontrar é o fondue de carne na pedra ou na chapa, que são as opções mais tradicionais em Campos do Jordão, mas são poucos os lugares que serve o fondue de carne no óleo ou no vinho. Nós escolhemos o restaurante Chalezinho para comer fondue porque nós gostamos mais do fondue no óleo. E porque, gente, eles têm uma combinação de leite ninho com Nutella que é muito sensacional para o fondue de chocolate. Nós já conhecíamos o restaurante, pois ele tem duas unidades em São Paulo, mas em Campos foi a primeira vez que nós fomos. No fondue de queijo, você pode escolher várias opções de queijos. O que a gente gosta mais é a opção suave, que combina muito bem com todos os acompanhamentos, que geralmente vem cesta de pães, torradinhas, batatas, tomatinho cereja, brócolis, salsichas, picles e cebolas. No fondue de carnes, você pode escolher o mix de filé mignon e frango, mas nós escolhemos somente o de filé. O filé vem cru, todo picadinho, e você coloca dentro do óleo quente para ele ficar no ponto que você gosta. E aí, para acompanhar a carne, eles colocam vários molhos na mesa, como molho de alho, molho poivre, molho rosé, dentre outros. E tudo isso que eu falei até agora, tanto no fondue de carne, no de queijo e inclusive no de chocolate, você pode repetir quantas vezes você quiser. É só pedir a reposição que já está incluso no valor. Agora, gente, eu confesso que o fondue de chocolate é o meu preferido. Nós escolhemos o de chocolate língua de gato da Copenhagen e o mais famoso do Chalezinho, que é uma combinação deliciosa de leite ninho com Nutella. Gente, é a perdição. Não tem condições o tanto que é bom. E para o fondue, eles colocam frutas, marshmallows e biscoitinhos. O fondue é muito tradicional em Campos do Jordão, minha gente. E aproveitar um fundezinho no frio é ainda melhor, né não? A gente gosta demais! Galera, como a gente foi numa quinta-feira pra Campos, que inclusive, gente, é uma ótima dica pra quem não gosta de pegar trânsito, viu? Porque a partir de sexta até domingo, a estrada de São Paulo pra Campos fica muito lotada. Mas voltando aqui... Como a gente foi numa quinta-feira, na sexta tivemos que trabalhar de manhã e à tarde, então não foi um dia que a gente conseguiu fazer muita coisa. Nós decidimos almoçar no restaurante do hotel mesmo, e que delícia de comida, viu gente? Eu pedi um carbonara e o Guilherme pediu um hambúrguer, e tava tudo muito gostoso. No finalzinho da tarde, nós fomos fazer um tour pela fábrica da Baden-Baden com degustação harmonizada de cervejas e embutidos. Para esse passeio, galera, precisa fazer reserva antecipada, viu? Porque ele é bem concorrido. E para quem não sabe, a cerveja Baden-Baden nasceu em Campos do Jordão e foi a pioneira entre as cervejas artesanais no Brasil. Gente, esse tour harmonizado é sempre às 18 horas. Então eu aconselho vocês a saírem com antecedência de onde estiverem para irem até a fábrica. Porque pode ser que vocês peguem um pouquinho de trânsito e com isso acabem chegando atrasados. Mas bora lá falar do tour e da degustação. Gente, que incrível que foi! A nossa expectativa já era alta, mas superou demais. A gente amou! Eles começam contando a história da Baden-Baden, que já tem mais de 20 anos no mercado. E depois temos literalmente uma aula de como a cerveja é feita. Entendemos todo o processo de produção, a gente consegue ver o maquinário onde a mágica acontece e até alguns funcionários trabalhando. E conseguimos também pegar nos componentes básicos que compõem a cerveja, que é a cevada e o lúpulo. A levedura a gente só consegue ver através de um vidrinho mesmo, porque segundo o nosso guia, em contato com a nossa mão, pode ficar um cheiro não muito agradável de chulé no ar. Gente, agora vamos para a tão aguardada degustação harmonizada. A harmonização é feita com as cervejas Baden-Baden e os embutidos da Cerati.
O guia explica que primeiro a gente toma um gole da cerveja para sentir o sabor sozinho. E depois a gente morde um pedaço do embutido indicado por ele e antes de engolir tudo, toma mais um gole da cerveja. O quê? Sim, gente, é isso mesmo que vocês ouviram. A gente coloca o embutido e a cerveja juntos na boca e o gosto fica divino. E cada embutido, dependendo se é mais forte ou mais fraco, combina com uma determinada cerveja, que também pode ser mais leve ou mais pesada. Eu sei que a gente amou e nós aproveitamos muito. Valeu demais! E para você que acompanha o canal de viagens da Marina, quando você estiver aqui em Campos do Jordão, não deixe de visitar a cervejaria Baden-Baden. Você vai ser nosso convidado especial. Vem para o Baden-Baden! Meus amigos, pensem em uma friaca. Meu Deus do céu, nesse dia não tava tendo segunda pele que salvava não, viu gente? Tava frio de verdade. Mas mesmo assim, depois do tour e da degustação maravilhosa, nós fomos até o Capivari para mostrar para vocês como a cidade fica linda à noite. Campos do Jordão é famosa pela paisagem dominada pelas araucárias, pelas lojas de chocolates e pelos ótimos hotéis e restaurantes. Mas a imagem mais simbólica da cidade, sem dúvida, é o bairro do Capivari. Gente, aqui à noite fica muito lindo. Fica muito bonitinho, olha. Tudo iluminado. É aqui, na região central do município, que ficam os locais mais badalados e onde o movimento é mais intenso, principalmente à noite e na alta temporada. É impossível ir a Campos do Jordão e não passar pelo menos uma vez pelo bairro. No nosso caso, nós fomos na sexta e no sábado à noite para mostrar para vocês o movimento. As ruas mais movimentadas são a Rua Doutor Djalma Forjaz, a Avenida Macedo Soares e a Rua Doutor Vitor Godinho. Lá tem inúmeros hotéis, restaurantes, lojas de chocolates e muitas lojas de roupa, principalmente de frio. É um cenário que nos remete a uma charmosa cidade da Europa. Então não é por acaso que Campos do Jordão é conhecida por muitos como a Suíça brasileira. E ai, gente, não tem nada melhor que um chocolate bem quente no frio, né? Esse aí tava tão quente que até entortou a pobre da colher. Mas tava uma delícia, viu? E ajudou a me esquentar bastante. Em Campos do Jordão, parece que é Natal todos os dias do ano por causa das luzes. É uma gracinha, gente. E bater perna e sentar em algum restaurante aconchegante no Capivari é uma das coisas que a gente mais gosta de fazer na cidade. Ainda mais no climinha frio que tava fazendo quando nós fomos. Bom dia, galera! Terceiro dia em Campos e o dia amanheceu lindo demais. Friozinho continua firme e forte, mas agora, pelo menos com um sol lindo desses, o dia com certeza vai ser mais bonito. Bora lá começar esse dia que tem muita coisa pra gente fazer juntos. Gente, e tem coisa melhor do que acordar e tomar um café da manhã maravilhoso? Não tem. Ainda mais esse café lindo, preparado pelo pessoal do Dom Boutique Hotel. Era tanta opção que a gente queria pegar um pouquinho de tudo. E ainda tinha a opção de você pedir mais coisas à parte, como tapiocas, ovos mexidos, panquecas e coisas assim. O local do café da manhã é no mesmo lugar do restaurante que eu mostrei anteriormente para vocês. E é uma gracinha, mega aconchegante. Eu recomendo demais esse hotel, gente. Nós gostamos de tudo. Celestial bodies, oh, oh.
Galera, quando eu falo que um lugar tá frio, é porque tá frio mesmo. Se vocês observarem aí do lado direito da rua, até as árvores estão agasalhadas, tadinhos. A gente também viu vários cachorrinhos de rua com roupinha. Afinal de contas, não é só o ser humano que sofre com frio, né, minha gente? Nós achamos essa iniciativa muito legal da cidade. Nós resolvemos voltar no Capivari, agora no período da manhã, para mostrar um pouquinho melhor as lojas, já que a noite é quase impossível por causa da quantidade de pessoas circulando de um lado para o outro. Gente, é quase inacreditável que seja o mesmo lugar que mostrei anteriormente à noite para vocês, né? Mas acreditem, são exatamente as mesmas ruas, só que agora sem aquela quantidade imensa de pessoas, não parece a mesma cidade. Então, uma dica para quem quer fazer fotos bem bonitas no Capivari, mas sem muita gente de plano de fundo, é justamente ir de manhã, antes das lojas abrirem. Vocês vão ver que não vai ter quase ninguém nas ruas. Essa filmagem mesmo que eu tô mostrando para vocês, a gente fez um sábado de manhã, antes das 10 da manhã, que foi a hora que as lojas começaram a abrir. E vocês podem ver que não tem quase ninguém andando. Quando a gente fala em Campos do Jordão, não tem como não falar também de chocolate, né, minha gente? Então, eu escolhi duas lojas que gostei muito dos chocolates para mostrar aqui para vocês. A Lied Chocolates e a Bruno Alves Chocolatier. A Lied fica naquele corredor dos guarda-chuvas que eu mostrei para vocês anteriormente, tanto à noite quanto de dia, pertinho da choperia da Baden. E lá tem muita opção de chocolate, desde os mais amargos até os muito doces. Então agrada todos os paladares e idades. E muitos deles você pode comprar no quilo. E isso é um perigo, viu? Porque você não consegue parar de comer. A Bruno Alves Chocolatier fica na Avenida Macedo Soares. A gente quis ir nela porque na nossa degustação da Baden, o nosso guia comentou que já fizeram uma parceria com eles para harmonizar cervejas e chocolates. Muito legal, né? E aí ficamos curiosos e fomos lá provar os chocolates. Mas os que eles fizeram para harmonizar com as cervejas foi edição especial, então eles não vendem mais. Mas lá, gente, tem várias opções maravilhosas para quem é muito chocólatro igual eu. Logo depois de bater perna nas lojinhas, nós fomos ao Parque Capivari, que fica ali bem pertinho e é uma das atrações turísticas mais visitadas em Campos do Jordão. A entrada do parque é gratuita e você paga apenas pelas atrações que você quiser ir. Nele, você vai encontrar atrações como a roda gigante, o bondinho turístico, pedalinhos, dentre outros. No ano passado, o parque contava com um teleférico também, que era super legal e dava uma vista linda da cidade. Porém, infelizmente, ele estava em reforma e nós não conseguimos andar. Então, como a gente queria filmar o parque com uma vista mais panorâmica para vocês, nós andamos na roda gigante. Pagamos R$30 por pessoa e durou mais ou menos uns 5 minutos. O Parque Capivari é bem grande, fica aberto todos os dias e é ótimo para levar a criançada. E todos os dias que nós passamos lá perto, estavam rolando uns shows de música em um palco que montaram próximo onde ficavam os teleféricos. Depois do parque, seguimos para mais um dos pontos altos do nosso roteiro, gente, a degustação de vinhos. Galera, a gente
gente está saindo do Capivari e estamos indo para uma vinícola super legal. Ela chama Vinícola Santa Maria. Ela fica um pouco distante do centro de Campos do Jordão, dá mais ou menos uma hora de carro até lá. E você tem que fazer reserva antecipada para você conseguir fazer o tour guiado e a degustação de vinhos, tá? E assim que eu chegar lá, eu mostro tudinho para vocês, porque eu tenho certeza que vocês vão adorar. A vinícola Vila Santa Maria fica na cidade de São Bento do Sapucaí. Se você for a partir de Campos do Jordão, a instrução dada pela vinícola é: coloque no Google Maps, Cervejaria Baden-Baden, no bairro Santa Cruz, que é a fábrica onde fizemos a degustação das cervejas, desça sentido SP50, cerca de 20 minutos de trajeto. Então, coloque no Google Maps, Supermercado Carrefúvio, no bairro Rodeio, e em frente ao supermercado, siga à direita na estrada de terra por 5,5 km até a vinícola. Pode identificar pelas placas Brandina e não usar o Waze. Mas Marina, por que você está falando isso? Eu estou falando isso para vocês não passarem o perrengue que a gente passou indo para lá. Pois é, galera, a gente colocou no Waze e fomos embora. Só que aí a estrada é uns 80% de terra. Se fôssemos pelo caminho sugerido que eu falei agora, ia pegar somente uns 20% de terra. Muito melhor, né? Na volta, a gente ficou muito chateados, porque voltamos pelo caminho certo e vimos que era bem mais fácil. Então, vocês que estão assistindo esse vídeo, já anotem essa dica aí, que ela vale ouro, viu? Mas agora chega de perrengue e bora falar da parte boa, né? A vinícola é lindíssima, tem estrutura para você passar o dia todo e conta com um restaurante maravilhoso também. Tanto o tour e a degustação, quanto o restaurante, você vai conseguir ir apenas com reserva antecipada. É só pegar o contato do WhatsApp deles no site da vinícola e fazer a reserva direitinho. Só o tour custa R$15 por pessoa, e o pacote da degustação mais o tour custa R$65 por pessoa. Como iríamos beber bastante, optamos por comer uma tábua de frios maravilhosa servida no restaurante deles, enquanto aguardávamos a nossa vez de fazer o passeio. Na degustação, o sommelier da casa apresenta para nós 4 vinhos Brandina, que são os vinhos da casa, e um hidromel. Ele explica o porquê de cada vinho ter notas e sabores diferentes, o quanto a espessura da casca da uva interfere no sabor e ensina a tomar o vinho de maneira que o sabor da uva fica totalmente ressaltado. É uma experiência única e vale muito a pena para quem tem vontade de aprender um pouco mais sobre o mundo dos vinhos. Fora, gente, que todos os vinhos são deliciosos e com sabores muito ressaltados. Entre um vinho e outro, o sommelier ia explicando para nós o que cada aspecto no sabor dos vinhos significava. Foi, gente, uma verdadeira aula. E entendemos um pouco mais sobre o processo produtivo dos vinhos também. Ao todo, foram degustados 2 vinhos brancos, 1 rosé e 1 tinto. E finalizamos a degustação com um hidromel, que, como o próprio nome diz, é uma bebida à base de mel. Logo depois da degustação, partimos para o tour na vinícola. Nesse tour, foi possível conhecer onde é produzida a matéria-prima dos vinhos Brandina e um pouco da história da vinícola. O vinhedo fica na encosta da vinícola e tem uma bela vista para a Serra da Mantiqueira. Eu e o Guilherme já tínhamos visitado alguns parreirais antes, mas nós sempre demos o azar de ser em épocas que não tinha uva. Mas dessa vez foi diferente, meus amigos! As parreiras estavam com umas uvinhas que eram a coisinha mais lindinha do mundo. E eles explicam que colocam essa redinha em volta para os passarinhos não atacarem as uvas. Bom, depois do parreiral, nós fomos para um local fechado que eles chamam de cave.
Lá dentro ficam os barris de armazenamento dos vinhos. Os vinhos Brandina ainda não são produzidos na vinícola, mas ficam armazenados lá para serem comercializados. O local é maravilhoso, mas não podemos ficar lá muito tempo, pois isso pode estragar os vinhos, já que é tudo climatizado. Galera, é muito gostoso mesmo passar o dia na vinícola. E eles falaram que futuramente, além de produzirem os vinhos lá, eles também vão fazer uma pousada lá no local. Imagina que sonho vai ser dormir em uma pousada que fica dentro de uma vinícola? Bom demais! Bom, depois da vinícola, nós voltamos para Campos do Jordão e fomos jantar em um steakhouse que fica próximo ao Parque Capivari que eu mostrei para vocês anteriormente. Esse restaurante chama Black Wee. A gente não queria jantar ali nas ruas mais badaladas, pois estávamos mega cansados e não tínhamos reserva em nenhum restaurante. E para não correr o risco de esperarmos muito, fomos em um restaurante um pouquinho mais afastado da parte mais movimentada. O Black Wee fica em frente à Avenida Emílio Ribas, uma das principais avenidas em Campos. Nós adoramos a comida lá, gente. Nós pedimos um prime rib que veio bem mal passado, do jeito que o Guilherme ama, uma linguiça artesanal recheada com provolone e legumes assados na parrilha. O atendimento também achamos sensacional. Podem anotar a dica desse restaurante que eu tenho certeza que vocês vão amar também. Bom, galera, depois de comermos e bebermos muito bem, nós voltamos ao centro do Capivari, a pé mesmo, para comprar um chocolate quente de novo. O friozinho pede, né, gente? E assim encerramos a nossa noite do sábado. Bom dia, galera! Último dia aqui em Campos do Jordão. Já tô prontíssima, hoje, graças a Deus, tá um pouquinho menos frio, tá um sol lindo lá do lado de fora, e é isso, bora lá! Antes de fazermos a última degustação da viagem, a gente quis passar na linha de trem que fica ao lado da Avenida Emílio Ribas para fazer umas fotos bem legais. Logo depois, fomos ao Bosque do Silêncio dar uma passeada e conhecer o novo restaurante da Baden-Baden que tem lá. O bosque é lindíssimo e possui várias atrações. O ingresso para entrar nele é de R$ 30,00 por pessoa. A Baden-Baden tem esse restaurante que é mais novo e tem também o restaurante tradicional que fica na rua Djalma Forjas, ali na parte mais movimentada do Capivari. Esse novo, a pegada é diferente, ele é bem no meio do bosque, mais tranquilo e nós gostamos demais. Ele pode ser uma opção muito valiosa para quem não conseguir pegar mesa lá no restaurante do Capivari, porque lá é sempre muito cheio e quem não tem reserva sofre um pouquinho para conseguir sentar. E você consegue desfrutar da mesma qualidade da comida e da bebida, porém em um lugar mais tranquilo e sem tanta concorrência. E após aproveitarmos mais um pouquinho do Bosque do Silêncio, que como eu falei para vocês é lindo demais, partimos para o nosso último passeio da viagem, galera! Meus amigos, estamos novamente cumprindo o protocolo dessa viagem para Campos do Jordão, que é o quê? A gente está pegando a estrada de novo e nós vamos fazer mais uma degustação. Mas não é nenhuma degustação de nada alcoólico não, pessoal. Não. Senão o fígado não aguenta não. Dessa vez a gente vai fazer uma degustação de azeite, galera, lá no Olique, que também fica mais ou menos a uma hora de distância do centro de Campos do Jordão. E também precisa reservar com antecedência, tá? Então bora lá, partiu! O Olique, assim como a vinícola Vila Santa Maria, também fica na cidade de São Bento do Sapucaí.
É bom vocês saírem com bastante antecedência para ir para lá, pois pega um pouquinho de estrada de terra, viu, gente? A visita guiada custa R$ 39,00 por pessoa e compreende a apresentação do olival e do lagar, bem como do processo de cultivo de oliveiras e de extração de azeites de oliva e de abacate. Compreende ainda uma sessão de degustação de azeites da casa, que particularmente nós achamos sensacional. O local é lindíssimo e possui uma arquitetura super contemporânea que se integra demais com a natureza que existe em volta. E lá dentro tem um restaurante maravilhoso que você pode desfrutar de pratos muito gostosos preparados com os azeites Olic. A visita guiada começa no olival, onde o guia explica todo o processo de produção dos azeites. O azeite extra virgem é feito apenas de azeitonas e nada mais. Qualquer azeite que tiver alguma outra adição de matéria-prima não é extra virgem. Então, ao comprar azeite no supermercado, é uma dica muito boa olharmos o rótulo e vermos se de fato é extra virgem ou não. O extra virgem é puro e saudável. Outra curiosidade que descobrimos no tour é que a azeitona preta nada mais é que uma azeitona verde madura. Vocês sabiam disso? Pra mim, eram dois tipos de azeitonas diferentes, gente. Então foi uma surpresa essa informação. Nós vimos todo o maquinário que faz os azeites de oliva e como a colheita das azeitonas é feita em pouco tempo, pra máquina não ficar ociosa enquanto não fabricam os azeites de oliva, o pessoal do Olic fabrica azeite de abacate, que inclusive é servido na degustação para a gente provar. A degustação dos azeites é feita em uma sala mais reservada. O nosso guia nos apresentou diversos tipos de azeites diferentes e a primeira parte da degustação é sentir o cheiro de cada um e verificar qual alimento ele nos remete. É um exercício muito legal. E para que o cheiro fique bem evidente, o guia nos ensinou a fazer um movimento com as mãos para aquecer o copo em que o azeite estava sendo servido e assim fazer com que ele exalasse mais ainda o seu aroma. E depois de sentir os aromas, a gente literalmente bebe os azeites, gente. É isso mesmo. No começo, eu confesso que eu achei um pouco estranho, mas depois do primeiro copo eu achei uma delícia. E depois que a gente prova alguns, eles dão uns pãezinhos pra gente molhar nos azeites aromatizados que eles vendem. Tinha azeite com sabor de alecrim, manjericão, pimenta dedo de moça, limão e o azeite de abacate que eles produzem também. Foi tudo muito gostoso e nós adoramos a experiência mesmo. E galera, para finalizar o passeio, nós provamos um sorvete feito por eles todo de azeite. E finalizado com o quê? Acertou quem falou azeite! Gente, e para quem tá fazendo uma cara estranha, eu só tenho uma coisa para dizer. Vocês precisam experimentar esse sorvete, ele é sensacional! Até o Guilherme, que tem um paladar bem limitado, adorou. É muito bom mesmo! E é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado do nosso roteiro em Campos do Jordão. Foram 4 dias muito legais e adoramos registrar tudo aqui para vocês poderem viajar junto com a gente através dos vídeos. Qualquer dúvida, eu me coloco à disposição através dos comentários aqui no canal ou através do direct no meu Instagram. Um beijo enorme para vocês e até a próxima viagem.